Desde uma jovem que desapareceu do nada, até um velhinho e sua estranha risada. Bem-vindos ao canal Rafael Ferpa, esses são 5 casos misteriosos nunca resolvidos. Número 5. Priscila Belfort. Priscila Belfort é uma ex-funcionária pública que desapareceu no dia 9 de janeiro de 2004. Esse caso ficou bem conhecido porque ela é irmã do lutador de MMA, Vitor Belfort. No dia em que desapareceu, Priscila pegou uma carona com sua mãe, Jovita, até o trabalho, na Secretaria de Esportes e Lazer, localizada no centro do Rio de Janeiro. Priscila trabalhou normalmente até o horário de almoço, mas quando saiu para almoçar, ainda cruzou com um companheiro de trabalho, e após esse momento, ela desapareceu misteriosamente, e jamais foi vista outra vez até os dias de hoje. Talvez até se eu não tivesse dado carona, ela talvez não fosse, não sei. Ela chegou a subir, entrar na sala, fazer alguma coisa. Priscila tinha um dinheiro em sua conta, o qual nunca mexeu, e hoje, após 13 anos de seu desaparecimento, ninguém sequer teve qualquer notícia dela. Número 4. Frederic Valentis. Frederic desapareceu misteriosamente no dia 21 de outubro de 1978, quando estava com seu avião Cessna 182, enquanto viajava das Ilhas King para Melbourne, na Austrália. Frederic era um piloto muito experiente, só que no meio do trajeto, um enorme objeto metálico começou a subir e descer fazendo zigue-zagues e parando em cima de sua aeronave. Reparem agora na gravação original da conversa de Frederic com a torre de comando de Melbourne minutos antes de seu desaparecimento. This is Delta Sierra Juliet. Is there any known traffic below 5,000 feet? No known traffic. Seems to be a large aircraft below 5,000 feet. What type of aircraft is it? I cannot confirm. It's four bright, seems to me like landing lights. The aircraft has just passed over me at least 1,000 feet above. Is there any Air Force aircraft in the vicinity? No known aircraft in the vicinity. Seems to be playing some sort of game. He's flying over me. Delta Sierra Juliet, it's not an aircraft, it's... Can you describe the aircraft? As it's flying past, it's a long shape. Cannot identify it, it has such speed. It's before me right now, Melbourne. How large would the object be? Seems like it's stationary. What it's doing right now is orbiting. The thing is just orbiting on top of me. It's also got a green light and a sort of metallic, like, it's shiny on the outside. It's just vanished. That strange aircraft's hovering on top of me again. It's hovering and it's not an aircraft. Após este áudio, jamais tiveram qualquer notícia de Frederic, nunca encontraram nenhum rastro do avião e muitos acreditam que ele tenha sido abduzido com um avião e tudo por uma nave extraterrestre. Número 3. Jaqueline Sutton. Em outubro de 2015, a ex-jornalista da BBC, Jaqueline Sutton, foi encontrada enforcada dentro do aeroporto internacional de Istambul, na Turquia. Jaqueline é essa que aparece no vídeo com roupa azul e uma mochila, e segundo os funcionários do aeroporto, ela parecia estar muito irritada. Jaqueline tinha acabado de perder um voo e disse para os funcionários que não tinha dinheiro para comprar outra passagem. Segundo os parentes, Jaqueline tinha um bom salário, um ótimo emprego, falava 5 idiomas e não tinha nenhum motivo para fazer isso. Já este seguinte vídeo mostra ela indo em direção ao banheiro, onde foi encontrada enforcada com seu próprio cadarço. Este vídeo mostra a última imagem de Jaqueline Sutton ainda com vida. Número 2. A família Jamieson. No dia 8 de outubro de 2009, a família Jamieson desapareceu misteriosamente enquanto estavam indo comprar um terreno em Red Oak, localizado em Oklahoma, nos Estados Unidos.
O mais estranho de tudo é que o carro foi encontrado abandonado na estrada com as portas abertas e dentro dele encontraram documentos, celular, anotações e $32 mil em dinheiro. Este vídeo gravado no mesmo dia mostra a família Jamison saindo do carro e indo em direção aos lotes para possível compra. A família ficou desaparecida até o ano de 2013, quando a polícia encontrou os esqueletos enterrados. Só que antes disso, em 2009, quando a polícia entrou para revistar a casa dos Jamisons, encontraram uma bíblia satânica sobre a mesa. E segundo os investigadores, a família Jamison estava envolvida em algum tipo de seita e acabaram pagando com a própria vida. Número 1. Maura Murray. Maura Murray desapareceu na noite de 9 de fevereiro de 2004 após um acidente de carro na Rota 112 em New Hampshire, nos Estados Unidos. Antes de sair, Maura enviou um e-mail para seu chefe dizendo que precisava de uma semana de folga graças a um problema com a família. Só que, segundo os familiares, essa emergência nunca aconteceu de verdade e eles não sabem até hoje o porquê Maura mentiu. Desde esse dia, Maura jamais foi vista outra vez e nunca tiveram mais notícias dela, até que em 2012 um usuário do YouTube começou a subir vídeos estranhos. O usuário se chamava Mr. 112 Dirtbag, mas ele acabou excluindo a conta do YouTube. Só que, pro azar dele, um outro usuário que viu os vídeos acabou baixando e fazendo cópias. Só que 112 é o número da rota em que Maura sofreu o acidente. Só que para o pai de Maura, ela foi sequestrada, e Dirtbag é um palavrão em inglês em que o pai dela chamou o sequestrador quando deu uma entrevista na televisão. O usuário também subiu um vídeo de um bilhete de uma estação de esqui. A data do bilhete é o dia 11 de fevereiro de 2004, 2 dias depois do desaparecimento de Maura. E a estação de esqui fica a apenas 800 metros de distância do local do acidente. Já o seguinte vídeo está titulado como Feliz Aniversário e foi postado exatamente no 8º aniversário do desaparecimento de Maura Murray. Este homem do vídeo nunca foi preso pela polícia por falta de provas concretas. Antes de tudo, eu quero te convidar a se inscrever no canal e compartilhar com seus amigos. Também quero mandar um salve para o Ezequiel Santos Grilo e a namorada Ana Carolina, que sempre estão curtindo os vídeos. Um salve também para Mari Rocha e o filho Raul. E se você tiver alguma opinião sobre algum destes casos, deixe no comentário abaixo. E é isso aí, galera. Se inscrevam no canal Rafael Ferpa. Eu vou deixar aquele grande abraço. É nóis!